Legumes e verduras fresquinhos cultivados por detentos de todo o estado chegam a, semanalmente, chegam à mesa semanalmente de famílias carentes. Tem sido assim também na região do Vale do Aço. Alface, berinjela, cebolinha, couve, salsinha e taioba. As hortaliças são cultivadas na horta na penitenciária Dene Moreira de Carvalho, em Ipaba. Tudo fresquinho que chegam à mesa de quem precisa. O cultivo e a colheita são feitos pelos detentos. Guilherme está na unidade há oito anos. Passou por várias oficinas e esta é a segunda vez que trabalha na horta. Ele cuida, cultiva e participa da entrega dos alimentos que vão para as instituições assistenciais e famílias carentes. E além da gente vir trabalhar aqui... Está passando o dia todo né, em um local, local diferente, que não seja na cela, no bloco. E a satisfação maior é que nós estamos remindo a nossa pena e também saber que o, o que nós estamos cultivando aqui, nós vamos colher e está ajudando a comunidade carente daqui da região do Ipaba. A horta fica em uma área de 2.500 metros quadrados. A produção é de duas toneladas por mês de hortaliças, cultivadas por 25 detentos que cumprem o um regime semiaberto. A plantação é supervisionada. Eu posso ver diariamente é, os presos, a felicidade deles em poder doar né, o trabalho deles para a comunidade. Né, uma vez que aqui estão em contato diretamente com a natureza, né, não estão trancados numa cela, Estão cumprindo sua pena aqui no local livre né? e eu vejo que eles trabalham aqui com afinco, realmente com, com gosto em poder ajudar a comunidade. Os insumos, como sementes, mudas, fertilizantes e ferramentas, são fornecidos pela Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública do estado. O diretor da penitenciária explica que, além de ajudar a comunidade, as ações beneficiam os detentos que têm remissão da pena com o trabalho prestado. A cada três dias trabalhados, um dia é remido, um dia é reduzido na sua pena. Os detentos estão presentes em todos os processos, desde a preparação do terreno até o momento da entrega. Olha só, essas hortaliças foram colhidas hoje pela manhã e serão levadas para o município de Córrego Novo para ajudar famílias atingidas pelas chuvas. Este é o momento de colher o que plantou. A entrega das hortaliças é feita semanalmente ao Banco de Alimentos de Ipaba, responsável pela distribuição das verduras e legumes é um, uma parceria, né, que com, com o Estado através da Penitenciária de Moreira, que é desde 2014, e toda a produção, né, é, que é realizada aqui, é um processo que a gente busca é levado ao banco de alimento que lá é selecionado, né, aquele que existe também o descarte, que é o a hortaliça ou produto que não tem condições de ser consumido lá na, naquele, naquele momento, aí é doado também, né, aos a, aos criadores né, de, de galinhas, porcos, também, para que não haja desperdício dentro do que é produzido. Então, todo alimento é aproveitado, né? Tudo é aproveitado.